Ah, foda-se, não deu, não rolou. No final tem de novo. Regular Kit de volta. Só que não que receita. É, respondendo comentários número 4. 4. É o 4. É o 4. Eu acho que eu pesquisei. É o 4. A gente sabe das coisas do canal. É o 4. Tá, vamos lá. Se você perguntou pra gente no Instagram, que é esse aqui. Era na foto certa lá. Obrigado pela sua pergunta. Tem várias perguntas. Se você perguntou coisa que a gente já respondeu, clica aqui no card e vai assistir os programas antigos. E começar? Mas vamos, aí vai começar agora. Tem vinheta? Não sei se tem vinheta pra responder comentários. Não tem vinheta, só corta e vamos pra pergunta. Yasmin Mo perguntou: vocês têm preferência de música? Se sim, que tipo? Ah, eu escuto de tudo, mas de preferência, tudo, assim... Vai da moda de viola ao heavy metal, assim, não tem... É, sei lá, eu tenho, tipo, mais puxado, mas eu... É, escutar, você falar, né, hein? Só se for um negócio bem ruim, assim, mesmo, mas aí eu não sei. Você não vai pra botar funk pra ficar ouvindo. É, isso, com funk eu não... Terça-feira à tarde. É um negócio, tem coisas que eu não prefiro. Nunca fiz isso, tá ligado? É, eu não prefiro, mas de resto, assim, você já fez, né? Caralho! Eu não faço, isso aí eu não faço. Ah, é da hora, tem hora que você tá... Você escuta tipo... música? Mano, eu parei de escutar música. Faz tempo já que você falou isso. Faz tempo já que você falou isso. Mas isso aí, a gente escuta de tudo, mas o negócio é escutar música emo. Isso é o que emo é a melhor música. Faz... Vamos voltar o emo muito, assim. Todo mundo. Não é? Tá voltando, não, mas vamos fazer voltar mais. O problema agora é que os emo toca trap, assim, ó. É, aí trap. Trap é um negócio que eu também não... É, não, sai. A galera tem tatuagem na cara, tá ligado? Ah, quer escutar? Escuta, mas não... Tipo... Só do Billy Ray Cyrus, esse é legal, o resto... É porque tem country no meio. Tem country no meio, fica bem da hora. Mas... Fique na escola. Sim. Se for bebê, não dirija. Um bebê mesmo, assim. Dervov perguntou: pra alguém que quer levar a culinária como hobby, fazer faculdade de gastronomia é interessante? Ou fazer uns cursos? É porque tá cursos. Tá. Como? Cursos. Cursos. Técnicos é mais worth. Worth it. Assim, nem se você quiser seguir na área, você faz faculdade de gastronomia. Você já mata aí no começo. Meu comentário. Né? Faz uns cursos aí, treina em casa, é mais legal. E se você quiser saber de faculdade de gastronomia, eu fiz. Ainda um mais vídeo que é hobby, né? Ah, não, pra hobby, velho. Pra hobby, eu acho que curso. Assiste o RK pra hobby, mano. Não, é que eu acho que até profissionalmente, se você quer muito, eu acho que fazer uns cursos é muito mais legal. É, depende. Você tem dinheiro pra enfiar no seu cu e, tipo. É, porque curso você vai gastar muito. Não, mas na faculdade também, velho. Então, tá caro pra caralho. Você vai fazendo Senac em São Pedro, você vai gastar uns 2 pau pra fazer a faculdade. Então você tem muita grana pra gastar e você gosta mesmo. Faz, é legal. Você passa, tem a... Tem tudo, você vai ver de tudo um pouco. Sim, você vai aprender bastante coisa. Mas se você não tem tanta grana e vai fazer um aqui e um lá só pra aprender e fazer pros seus amigos, faz o curso. Faz e curso, vê uns vídeos. Clica no vizinho que no meu canal eu gravei sobre... Sobre isso. Sobre faculdade de gastronomia, uns tempos atrás. Boa. Eu tava no auge do ódio pela faculdade, então vai lá ver. A Clã perguntou: quem teve a ideia desse comeback do RK todo produzido? Fui eu, mas mais ou menos, né? Eu falei, na verdade, só de, vamos voltar. Aí você falou, tem a produtora. E aí eu falei, verdade. Não, na real, a gente lembrou todo mundo meio junto. Mas a ideia veio do Phelps, alcoolizado. Muito alcoolizado no ano novo. Dentro da piscina. Bem alcoolizado. 4 horas da manhã. Foi bem alcoolizado. Foi mesmo. Muito bom. Saudades ano novo. Feliz 2019. E daí foi, foi a ideia do Phelps, bêbado. Bom lembrar. Muito bom lembrar, mano. Você não tem boas ideias, não, mentira. Não, dá pra ter, mas é que... Não vou fazer apologia a álcool aqui, porque, mano... Não vale a pena fazer apologia a álcool, né? Como vocês decidem que receita gravar? A gente pergunta pra vocês. Vocês dão ideias. Eu vejo minhas apostilas da faculdade. E aí ele vai falando, se a gente fizer isso? Aí eu, vamos. E às vezes eu vejo o que eu tô com vontade de comer mesmo e a gente faz só porque eu tô com vontade de comer. Cada um manda uma coisa num tema diferente, a gente faz umas coisas aleatórias. E dá pra fazer mil vezes a mesma receita de jeito diferente. De jeitos diferentes, mudando umas coisas ali, taca fogo em um e outro não. Taca fogo em um e outro não. A gente tem que flambar umas coisas aí. Vamos flambar umas coisas amanhã? Vamos flambar tudo. Tipo, a gente flamba um parafuso, não sei. Umas coisas aleatórias, assim. Só pra flambar. Eu vou arrumar uma sotese pra amanhã, pra gente flambar umas coisas. Tá, ok. Qual a parte mais legal da gravação de uma receita? A parte mais legal da gravação... É quando dá tudo errado. É, quando dá tudo errado fica engraçado. Eu acho que
a parte que a gente começa a dar risada, assim, ó, que todo mundo perde a linha. Ou se dá umas coisas erradas que suja, sei lá, ou se... Sei lá. Mas tipo no vídeo do making off que o... Esqueci o nome da galera. Que o Jean e o Eric começaram a chorar, dar risada, assim, ó, sozinho. Só porque aconteceu. Só porque foda-se. Um olhar pra cara do outro e ria. Isso aí é muito bom. Essa é uma parte bem legal, assim. Sim. As partes são engraçadas que a gente consegue... Quando dá mais risada... Eu acho que essa é a parte mais legal, assim, ó. E quando a comida fica boa pra caramba também. Sim. Até porque a gente tá no canal. Mas é sempre, né? A gente pode... Nossa. Que moral, hein? Brinca. A melhor coisa dessa temporada foi o Gabi de vestido. A gente vai ver isso novamente? Assista todos os vídeos. Talvez em algum deles ele apareça de vestido. É, ano que vem ele faz de novo, quem sabe? Ou ele aparece antes. A gente tem um especial aí, não sei. Dá pra fazer várias coisas. Às vezes a gente já gravou alguma coisa, você não sabe. Bicho, é o marketing. Então. Às vezes, ó, no meio do vídeo, às vezes ele vai aparecer de vestido, você não sabe, assiste aí. O mesmo vestido? Não, pode ser outro. Eu posso aparecer de tubinho, ia ficar como? Nossa. Pitel? Mas... Essa pergunta eu gostei muito. A Isa _ Luna. Se você fosse pra dar um gosto de uma comida pro outro, qual seria? Por exemplo, o Gabriel acha que o Phelps tem gosto de crepe de marshmallow. E sushi, algo assim. Nossa, gosto de uma comida. É tipo, nossa, mas... muito boa essa pergunta. É, mas tipo, é muito bizarro. Uma cor pra sua personalidade, seu spirit animal. Qual que seria a sua comida, assim, não faz... É, posso responder qualquer coisa, porque não faz sentido algum. Não, eu olho pra você, é crepe suíço, velho. Crepe suíço. É Phelps desde molequinho, né? Crepe suíço. Eu não tenho ideia do que... De presunto, queijo e orégano. E nem é piada, você gosta mais de queijo. Crepe suíço de queijo. Ah, porque eu gosto. Aí você tá. Você só comia isso, velho. Então eu imagino que. Tá. É a comida que me relaciona a você. Porque assim, eu comi tanto que eu tenho gosto disso. Exatamente. Entendi. Acho que é a primeira coisa que associa você, então. Ah, mano, não sei. Que comida, não sei. Um espetinho, sei lá. Um espetinho. Sei lá, mano. Eu não sei, um espetinho de carne, assim. É. Tá aí. Caralho. Olha isso aqui. Como caralho você segue em frente com a porra da sua vida? Nossa! Fala menos palavrão, mulher. Depois que ver que o Wagner Moura é o Gerard Way brasileiro. Você já reparou isso aqui? Não. A gente vai entrar no Google agora. Agora, tá. E aí você vai colocar na tela aí pra... Aqui, ó. Esse é o Gerard Way, no seu lado direito. Ok. Dá uma lembrada assim, puxa. A boquinha, velho, de chupar ovo. É muito igual, mano. E esse aqui é o Wagner Moura. Sim, sim. É muito parecido. É porque ele tem uma cabeça mais esticada, assim. O Wagner Moura. É. O George é mais achatado, né? É um achatado, outro mais esticado. É tipo o Arnold. Isso. É a cabeça chata. Mas realmente parece. Mas parece traços, pra caralho. Tem os traços. A boquinha, sim, eu acho que lembra. Sim, muito. Eu fiquei tipo, caralho, muito bom. Mary Silver falou, gosto de cozinhar, amo desenvolvimento. Eu sei falar, eu tô na segunda série ainda, calma, tô aprendendo. De jogos, desenvolvimento de jogos, e sou apaixonado pelo universo. O que diabos eu faço da minha vida? Considerando que todos esses itens estão no meu coração, amo vocês, beijos, KZKZ. É, não sei, CR. Nossa, mas são três itens, três áreas completamente distintas. Com os outros dois dá pra você... Eu não sei, dá pra juntar os três em uma coisa só? Você fazer um jogo sobre cozinha espacial? Você acabou de dar a resposta pro cara aí, ó. Vai fazer desenvolvimento de jogos, aprende a cozinhar por hobby, faz um jogo de ficção científica. Sobre cozinhas, cozinheiros galácticos. Olha, não tem nada, nenhum universo de cozinhas galácticas. Quem sabe seu jogo virar filme depois, né? Sobre cozinha. Ah, eu não tava esperando por essa. É, então, bem, eu, tenho, eu consegui, né? Eu dei pra você responder porque eu não queria essa bucha, mas foi muito bom. Foi bom, foi bom. Aí, ó, eu te dei uma ideia milionária, por favor, me cita como nos créditos. Só com um obrigado mesmo. E com muito dinheiro. É. Pergunta do Gabriel Queô e Arthur Vemelo. Perguntaram basicamente aqui, sobre como tá sendo a produção toda e da onde essa produção veio. É estranho. É muito estranho, né? Pessoas me olhando o tempo todo. É bem, bem difícil, assim. Ai, para. Não, agora não mais. Não mais, mas... Pô, mas no começo deu uma travada braba, é óbvio, assim, né? Um pessoal que eu nunca vi na vida tá olhando pra mim, para. Tipo, foi... Tudo foi bem que bem... Na internet o pessoal... Não, mas beleza, é diferente. Não tá no quarto com a gente. É, assim, exatamente. Tipo, pra câmera, foda-se. Pra câmera, assim. Foda-se. Mas, depois que já mas tá lá... Mas tem um pessoal olhando mas, aí. É, mas no começo foi meio... Trava tudo. É. Tanto que vocês encheram o saco. Mudou a produção, mudou ficou a produção, muito... Ficou travado, ficou robozinho. É, mas tem um nome pra isso. Ah, eu não sei. Foda-se, né? Na é, real. Então. Mas aí, mas agora tá bem mais de boa. Tá se soltando. Sim. E a produção veio porque todo mundo é amigo, conhecido. Segue a página da Gil Produções. É, Gil Produções, tá aí, ó. Depois me manda colocar na descrição, porque eu não vou lembrar. Mas é nóis. E mas foi legal.
É, tá sendo divertido. Tá sendo bem, bem... Outra pegada. É, completamente diferente. Loucura, loucura, loucura. Como mas tá, diria... tá diferente, mas tá igual, né? Haha, essa é boa. Não, não quero, foda-se. Não, vamos fazer. Pâmela JDT. Felps, você lembra mais ou menos quantos fora você já levou até hoje? Fora? Todos. Todos que dava pra dar. Todos que... Tinha oportunidade de tomar um fora, eu tomava. É, é então, assim, mas é... Não, putz. Você para de ligar pras coisas assim, ó. Você olha, você tem uma hora que para de contar, é, não, tá que para de doer, assim. A minha hora pra você fazer assim, e sai andando, tá ligado? Não, ela nem responde é, mais, então... É que não cabe na mão, não sei contar mais que isso. Aí eu já parei de contar ali. É muito, esse negócio é bola pra frente, não liga não, velho. É. Sempre tem outra pessoa sempre que sempre tem quer. Outro fora pra tomar. Você tá preocupado com o dia hoje, de amanhã vai ser pior. É, você fica tranquilo. Não, acontece. E sempre tem alguém quem queira. Pode ser nóia, pode ser drogado, mas às vezes... Mas... Tu pode nunca conhecer, não, tô brincando, que horror. É verdade, velho. É verdade, mas para. Ah, são 7.8 bilhões de pessoas na face da Terra e você pode nunca conhecer o amor da sua vida. Nossa, agora você enfiou... Conselho sentimental. Você enfiou na... Fica na boa, velho. Para. Fica bem com você mesmo, isso é bom. Caralho, essa é, pegou aqui, essa ó. Essa aí é pra vou finalizar. Aí. O cara esguiche assim, né? Wanderson... Ah, não, essa é do pão com mortadela. Não. Eu não vou ler essa porra, eu vou ler essa porra. Lê, vai, lê rápido. Não lê rápido, não. Eu ia emendar já um rap god aqui. Não, nossa. Faz mais receitas. Acompanha comigo isso aqui, vê se você... Vem comigo. Faz mais receitas de tipo aquelas que a gente faz quando tá loucaço de fome. O que é uma pessoa loucaça de fome, Felps? Eu não sei. Na madrugada. Na madrugada. Ela tá, tipo, gritando, quebrando as coisas fazendo em casa. Com a cabeça na parede. É, sei lá. Rachando os vidros da casa, né? Teto. No soco. Com fome. Tipo um dia desses, eu peguei mortadela e queijo, coloquei no pão e ficou muito bom. Se ficasse ruim, eu... Surpreendente, né, bicho? Caralho. Caralho, velho. Mano, eu não consegui. Vem participar do programa, dá essas ideias de receita pra nós, porque assim, ó. Olha, essa receita aí... É de uma aí, sagacidade. Essa receita, ele saiu da caixa. Uma criatividade assim, ó. Saiu da caixa. Puta que pariu, mano. Não, transcendeu, velho. O cara não, transcendeu é pra chegar nisso. Mano. Respeito, parabéns. Você... Que bosta. Ah, o Thiago Silva. Pô, zagueirão, velho. Joga muito. Gabriel e Felps, já aconteceu de dar merda enquanto vocês estavam cozinhando? Cozinhando? Cara, é fanho. Não necessariamente gravando a RK. Abraço. Outro abraço, Thiago Silva. Tá, Brasil. Já. Eu perdi a conta de quantos comentários tem em vídeo e em tudo que a gente faz falando de fazer churros. E a gente não fez por um motivo bem... Bem singular, é, assim. É, talvez, e respondendo a pergunta da outra pessoa lá, a coisa mais arriscada que a gente já fez na cozinha foi fritar churros. A gente não sabia que era tão arriscada mas assim. A gente fez. Estourou. Estourou tudo. Explodiu. Não sei se não cozinhamos. Cozinhamos direito, porque tinha água, acho. Foi água com óleo, estourou. E aí voou óleo na caralha toda, assim. Tipo... No teto ficou óleo por muito tempo. E na parede até hoje. Não, pintou a parede. Pintou. Mas tem, no negócio tem, do lustre tem uns lustres lá que tem, fudeu o quadro... Que fica lá, arregaçou tudo. Estourou. Vou na cara da galera. Foi horrível. Vou na minha cara, na minha mão. Ficou todo mundo machucado de óleo. Tomando banho de Bepantol 2 meses. E aí, legal que estourou, todo mundo se machucou. Ainda tinha que desligar o negócio porque ia estourar mais. Aí, não, estourou mais de uma vez. É, então. Pá, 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 pá. E ninguém conseguia chegar perto pra desligar aquela porra. Então, acho que essa... É, o churros foi uma... Foi a coisa que deu... Uma merda, muito merda, assim, ó. Deu... O RK acho que nunca deu merda, de tipo... Não. Caralho, deu merda, vai explodir. Não, o brownie de caneca lá, o bolo de caneca... Saiu tudo pra fora, mas só sujou. Tudo, e a gente fez de novo também. Mas ficou gostoso. Ficou bom. E faz o bolo de caneca aí, manda pra nós. Hashtag eu fiz RK. Aqui, ó, vamos aí, gente. Esse aqui é de baixo, é bom. Quem lava a louça? Quem lava a louça, porque... Todo mundo. Porque, nossa, fica uma sujeira. É uma zona, mas a gente divide bastante serviço, assim, ó. Às vezes tem gente pra ajudar, às vezes é a gente entre uma... Antes era 100% a gente entre uma receita e outra. O Felps chegava umas 7, a gente grava duas receitas em 4 horas, porque tinha uma hora pra lavar a louça, limpar tudo, limpar, secar, começar de novo. É. Então, não lavo também, às vezes. Tem essa possibilidade. Tipo, vai amontoando no tanque que tem lá do lado da cozinha. Cozinha! Na hora que acabar os utensílios, que não tem mais como, a gente lava. É. Ou larga lá que qualquer hora chove, né? Um prato foda. Um prato foda. Esse aqui, ó. Esse aí é bom.
Nossa. Muito bom, recomendo. É bom. Quem quiser comprar, eu tô vendendo. Segue link no mercado. Não tô vendendo, nem é meu, tá ligado? Você pega emprestado e vende o bagulho. Pô, boa ideia, né? É assim que você ganha dinheiro, velho. Mano, você pega emprestado as coisas e vende as coisas. O segredo do capitalismo é esse. Você pede emprestado e vende. Se cair um cabelo azul na comida, de quem é? Próxima pergunta. O Samuel perguntou se a gente ainda vai voltar com as séries mensais. Se você assistiu a gente no último mês, já teve uma série mensal de festa junina aí. Sim. Então, a gente já voltamos, vai fazer temáticos, né? Série mensal seria temático de alguma coisa, fazer várias receitas, sim. É que eu acho que por causa do Morando Sozinho lá que a gente fez as receitas fáceis, acho que foi pessoal, o gatilho, né? Então, isso. Pra vocês, qual a maior dificuldade de criar conteúdo para a internet? Independente de ser cozinha, gastronomia, games, etc. Qual que é a dificuldade? É. Eu acho que é a ideia. A ideia principal é muito difícil. A ideia é difícil pra caramba. Porque, sei lá, jogos, por exemplo, é muito mais fácil, porque você tá só reagindo ao jogo que você pra tá mim, jogando. Pra mim, o RK é o mesmo feeling, assim, ó. Eu só reajo a receita que eu peço pra galera então, mandar. Eu acho que no RK e nos games, que é o nosso caso, flui. Acho que vai legal, assim. Uhum. A Maitê. Qual foi a maior burrada que vocês já fizeram juntos? Juntos? Puta que pariu, eu não sei. Ai, pera. Ah, não, com certeza foi o... Não. Não, com certeza foi o carro na rotatória. Ah, o carro na rotatória foi o... Eu acho que foi a maior cagada. Mas olha, aquilo lá é o estopim pra... A gente quase morreu, então... Essa foi a maior cagada que a gente já fez junto. A gente atropelou a calçada. É, quando se atropela a calça, mas ninguém nem machucou nada. O carro ficou tudo bem. O carro deu um regaço, mas... Regaçou o carro. Eu tava andando reto com o volante de lado. Foi engraçado. Foi muito bom. Ainda bem que foi perto de casa, gente. Nossa, deu tudo errado, mas no fim deu tudo certo. Nossa, parabéns. Puta que pariu. Aquele dia. Muito bom. Aquele dia. Se você não entendeu, fica aí imaginando aí. Então vai aí. Usa imaginação. Comenta o que você acha que aconteceu. Pronto. Yasmin perguntou qual que é a cor favorita de vocês. Eu já gostei muito de vermelho. Eu também gosto. É a minha cor, assim. Eu gosto de uma camisa vermelha. Eu gosto muito de vermelho. Pá! Eu ainda acho da hora. É. Mas eu sei lá, agora eu gosto mais de azul, amarelo também, acho. É azul, né? Meio esverdeado agora. É, agora tá um verde. É, porque se for comparar, o azul com azul, tá bem mais verde. Preto com rosa, igual vai rosa, ficar assim. Rosa é legal também. Uma cor da hora. Eu vou pintar caralho, meu cabelo de rosa, mas aí vai juntar com o verde e vai ficar roxo. Da hora, pra caralho. Da hora, vai ficar legal também. Caralho. Então, cor é isso aí. Então é isso aí, galera. Obrigado pelas suas perguntas. Exatamente. Não esquece do gostei, deixa do comentário. Gostei no vídeo, no comentário, nos... Vai no Instagram. Vai no nosso Instagram do Regular Kitchen, que é esse aqui que tá aparecendo aí, na tela. Aparecendo. Se você não sabe, tá sabendo agora. Vai lá. Segue nosso Instagram pessoal também. E é isso aí. É nóis. Até o próximo vídeo com mais uma receita no Regular Kitchen. E talvez ele de vestido. Talvez ele de vestido. Você nunca vai saber. É isso aí. Você pode se surpreender, hein? Não vou nem colocar na thumb mais. Assim, valeu, gente. Falou, Ed. Falou.